Olá, muito bom dia a todos, bem-vindos ao CELIM. Hoje nós temos mais uma manhã de debates e discussões. Hoje os autores presentes aqui são o Isaac e a Vanessa, e a gente vai contar com a presença também do professor André Xavier, da Universidade Federal do Paraná. E hoje temos a apresentação de dois painéis, não é? O primeiro painel a ser apresentado hoje é do Isaac Simon Alves Feitosa Silva. Ele é orientando da professora doutora Angélica Terezinha Carmo Rodrigues. E, bom, eu gostaria de dar algumas informações gerais. Cada um dos autores vai ter 15 minutos para apresentação. E o debatedor, professor doutor André, vai ter 25 minutos para arguir cada um dos trabalhos. Quando faltar 5 minutos para o fim da apresentação de cada um deles, eu vou aparecer e falar: oi, dê licença, faltam 5 minutos. E é isso, basicamente é isso. Acho que a gente pode começar então com a apresentação do Isaac, que é um painel de nome Grau de Formalidade na Libras, um estudo a partir da prosódia visual em entonação e proeminência. Isaac, pode então colocar os seus slides e a partir do que a Sara me disser, eu vou começar a contar o tempo da apresentação. Tudo certo? Vou colocar o Isaac na tela. Eu pode tirar só a voz. O Isaac em tela cheia, do lado do slide. Bom, vamos lá. Bom dia a todos os presentes. O meu sinal é esse. O meu nome é Isaac. Eu estou estudando doutorado. Minha conselheira é a Angélica, professora Angélica. E o meu tema é sobre a formalidade e informalidade. O grau de formalidade e informalidade dentro da Libras, né? Com foco na prosódia visual. Né, na entonação e proeminência. É um estudo que eu estou começando, eu vou explicar. Estou tendo que olhar em dois computadores, eu vou pedir um pouquinho de paciência, tá? Bom, a introdução e a justificativa seria o quê, né? Uma análise, né, de como funciona essa linguística básica na sociolinguística, né, principalmente na área da sociolinguística, sobre o que Labov, né, disse em 1960. Labov, o que ele explicou, o que ele disse sobre a sociolinguística. E por isso que eu tenho bastante interesse nessa área, né? O interesse de pesquisar esse assunto é para poder investigar esses graus de formalidade e informalidade dentro da língua de sinais, né? Num contexto ali mais funcionalista, né? E no contexto no âmbito ali da pragmática.
Por isso, eu estou fazendo ali uma comparações de algumas comunicações, né, algumas situações comunicativas, e o foco é a prosódia, né, na língua de sinais, no contexto comunicativo, para poder entender como funciona a conversação nessas relações. O autor Clark, né, em 1996, ele mostrou que alguns contextos ali da linguística mostra como o gênero textual ali, né, pode ser nas redes sociais, em alguns vídeos, né, com os amigos, como funciona isso no contexto do uso da Libras. A minha proposta de pesquisa, né, nesses graus de formalidade e informalidade, tem uma produção linguística focado mais na prosódia, né, e envolvendo o movimento do corpo humano. Para poder entender como funciona essa relação, essa comunicação dentro da sociedade da língua de sinais. Bom, o objetivo geral seria o quê, né? Pesquisar esses graus de formalidade e informalidade dentro da Libras, com foco na prosódia, na entonação e proeminência. Temos ali quatro objetivos, né? Primeiro, analisar ali alguns detalhes, né, ou sutilezas, né, que apresentam ali num sinal específico dentro de contexto. Como que funciona aquele sinal ali, como que ele se aplica dentro daquele contexto usado, tá? Um segundo ponto seria como funciona essa informalidade do sinal nos contextos de comunicação, né? Qual a formalidade e informalidade na interação entre os surdos mesmo, na comunicação. Um terceiro ponto seria ver quais as funções da entonação da Libras, né? E um quarto ponto seria ver as características da proeminência, vendo a dependência no grau da formalidade em Libras e apresentar ali as medidas, né, do estudo com foco na sociolinguística, que eu vou desenvolver durante o doutorado. A fundamentação teórica, na verdade, ela é bem extensa, então eu vou resumir os principais detalhes, tá? A LSF, né, que seria a Linguística Sistêmico-Funcional, ela foi pesquisada pelo autor Michael Halliday. Ele apresentou ali alguns aspectos, né, dois aspectos, na verdade, né? O primeiro seria os estudos funcionais com foco no linguístico, né, do contexto. O segundo seria a linguística sistêmica, né, como funciona, apresentar, por fato, o uso da linguagem situacional, que envolve o contexto em uso, centrada no uso da linguagem, na interação social, de como os surdos interagem entre eles. Eu queria pesquisar na área da pragmática, em relação a Libras, focando nesse grau de formalidade do contexto. Seria na situação da conversação entre os surdos e com base, sim, na teoria da sociolinguística da Libras, segundo o que Rodrigues Silva, no ano de 2017, escreveu, como eu achei muito importante. Ele explicou que não existe uma língua fora do contexto social, né? Não é separado isso. A língua, ela é um conjunto de variedades. Ela é um sistema constituído de linguagem, heterogeneidade,
em fatores linguísticos e extralinguísticos e funcionam como condicionadores da variação e da mudança. A língua, nessa perspectiva, não pode ser analisada, né, ou separada dos contextos de usos e de seus falantes. Não é uma língua e um falante, não há gramática individual. As línguas, elas devem ser analisadas no contexto social, né? Porque não existe um idioma só, uma gramática só, né? Uma gramática individual. Isso varia com etnia, grau de escolaridade, né? O sexo, o gênero, e todos eles se interagem, né? Por isso que existem características muito diferentes dentro da comunidade. Ela não é individual. Isso é muito compartilhado. Existe essa interagem entre os surdos na comunidade, né? Essa informalidade. Então, por isso que eu gostei do que ele explicou sobre como funciona essa sociolinguística na Libras, dentro do contexto, de várias maneiras que pode sim mudar, né, conforme cada contexto. Isso é muito importante. Bom, a metodologia de pesquisa é uma pesquisa qualitativa, né? Ela tem uma descritiva explicativa, uma análise comparativa ali de grau de formalidade com base na sociolinguística e prosódia, entonação e proeminência da Libras, né? Tem alguns atores principais, né, que falam sobre isso. O primeiro é o Sandler, que tem esse sinal. Ele tem um estudo mais focado na prosódia visual e na entonação. É também o Halliday, que ele escreveu em 1985, e ele mostra sobre a linguística funcional, a sistêmica funcional, né, como que ela apoia nessa comunicação. Também o Levinson, que ele estuda mais a área pragmática, né, profundamente, que eu ainda vou estudar mais isso. E então eu vou pesquisar, né? Eu pesquisei ali alguns vídeos também que seriam interessantes no Instagram, também no corpus do grupo da Single da Unesp, que é esse o sinal da Single, e também o corpus da Libras da UFSC, né? Que apresenta os graus de formalidade da Libras no contexto pragmático. Tem uma base linguística sistêmico-funcional, LSF. Por isso que eu sempre fui por esse caminho, nesse nível de linguística, né? Que é sobre fonologia, morfologia, né? Eu sempre fui por esse caminho com a pragmática, né? Por conta desses contextos, desses níveis linguísticos, né? Que eu gosto da pragmática. Então, como que seria a etapa inicial, né? Eu fiz ali um levantamento de bibliografia, que vai ser a base do andamento das outras fases, né? Eu vou fazer umas coletas de dados. Um momento. Sara, oi. 5 minutinhos, acho que ele viu no chat. Tranquilo, ele está no fim. Ele falou, tudo bem, tá ótimo, tá acabando. Então, eu vou fazer ali uma pesquisa sobre a entonação, né, dos surdos, nesses vídeos do Instagram, que faz reflexão em Libras. Também ver alguns vídeos produzidos por esses surdos, alguns vídeos que apresentam mais sinais, e também os textos sinalizados, né? Que seria
uma conversa livre, né, ou entrevista, porque eu gosto de ver vários pontos ali, contextos mais situacionais, né, para conseguir avaliar. Então, essa pesquisa será mais qualitativa também. Bom, o encaminhamento é que essa pesquisa está numa fase inicial, né? Eu gostaria de ver muito o uso em contexto, para ver o grau de formalidade, né, das variáveis em contexto, espaço, interação espontânea, promovendo a entonação da Libras, conforme a influência na intensidade da elaboração dos sinais não manuais, né? E contribuir para a pesquisa no campus da sociolinguística da Libras, investigar a proeminência dessas características de marcação, de grau de formalidade da língua em uso e os seus aspectos variáveis na área da sociolinguística. Esses daí são as referências, né, os autores que eu pesquisei. Finalizei, muito obrigada. Muito obrigada, Isaac. Parabéns pela apresentação. Agora eu passo a palavra para o professor André. Olá, professor. 25 minutos, ok? Para a arguição. Primeiro, eu gostaria de agradecer ao Isaac e à professora Angélica também por me convidar, né, para esse debate. Quando eu vi o seu estudo, eu achei muito interessante o seu tema e agora também a sua explicação, achei muito legal, muito importante essa pesquisa, né? Você sabe que nessa área da Libras falta, né, a pesquisa sobre a prosódia, né? Falta mais pesquisa sobre isso. Então, parabéns. Eu torço para que tudo dê certo, se desenrole. Eu gostei muito, né, vamos conversar sobre essa formalidade e informalidade. Eu conheço o autor Zimmer. Zimmer, conhece esse autor? Não conheço, não. Então, ele escreveu um artigo em 1989. Eu acho importante depois você ler, porque a pesquisa dele fala sobre como o enquadramento ali da língua de sinais, né, para sinalização. Então, por exemplo, uma pessoa surda, ela filma ali três situações, né, sobre a aula acadêmica, seria um professor ali explicando, né, sinalizando de uma maneira mais formal. O segundo é um grupo de estudo, junto com os alunos ali, compartilhando conhecimento. E o terceiro é uma defesa em uma universidade, né? Tinha uma pessoa fazendo perguntas e a outra respondendo esse debate. Na mesma situação, tinha ali três vídeos, né? É quando ficou pronto esse comparativo ali, né, de essas análises. Esse autor Alzheimer, quando ele analisou esses vídeos, ele percebeu que existe ali uma variação na fonologia, na morfologia, na síntese, no léxico. Não é sempre a mesma, não. Ele percebeu uma variação, né, nesses vídeos. Por exemplo, na fonologia. O primeiro, né, que é mais formal, ele percebeu que ele usa mais as duas mãos para sinalizar. E na defesa ali, no debate, ele usa menos as duas mãos. E também na primeira situação, que tem um professor em pé ali sinalizando, ele fica se movimentando durante o espaço que ele está.
E no debate, não. Não tem essa movimentação. Também na assimilação da fonologia, era muito menor ali também, né? Na terceira era maior, na terceira situação. Parece que nessa primeira situação, o professor antes ele estudou mais, ele treinou, né? Tinha ali texto, tinha um texto em inglês, inclusive, que ele teve que primeiro entender ali como funcionava para ele sinalizar, né? Agora, na terceira situação era mais natural, era um debate, né? Eu achei muito legal esse artigo, porque parece que falta ali, ele percebeu que faltam uns detalhes ali da análise que ele não entendeu. Por exemplo, você vai coletar dados de uma pessoa, uma mesma pessoa, mas tem que ser em situações diferentes, né, para poder avaliar isso. Falta explicar ali algumas coisas, né, sobre isso. Eu percebi na pesquisa. Pode falar. Então, eu pensei antes em três situações de, por exemplo, o primeiro pode ser o mesmo surdo, primeiro. Uma surda, a Priscila, né, em uma live, também lá no corpus, né, da Libras. Ela, numa live e ali na universidade, tinha níveis diferentes, por exemplo, de fonologia, morfologia, enfim, principalmente a pragmática. Eu percebi o jeito dela ali, né, na prosódia também, era muito mais formal, mas variava com a informalidade também, né? Eu vi alguns vídeos ali do corpus da UFSC e da Single, da Unesp, uma variação muito diferente. Não era muito igual, não. Tinha uma variedade muito grande entre a formalidade e a informalidade, né? Isso com a mesma pessoa. Isso, exatamente. Então, foi isso que eu percebi, né? Que faltam alguns detalhes nessa pesquisa para você coletar os dados, né? Por exemplo, as situações, algumas situações diferentes, né? Para você comparar, igual esse autor, o Zimmer, né? Ok? Assim, por isso que o meu doutorado ele está bem curtinho ainda, né? Eu estou no início, mas ainda vai deslanchar. Isso. Também você percebeu também que o ator Zimmer, eu percebi ali, né? Que nessas três situações, ele não tem ali um nível só, né? Tem uma variedade. Por exemplo, a fonologia, a morfologia, o léxico e a síntese. Eu percebi por que que você escolheu a prosódia, né? Parece que você escolheu o foco na prosódia, mas eu percebi que o Zimmer, ele tem a fonologia, a morfologia, a síntese e a léxico. Esses pontos, mas você escolheu a prosódia por quê? Então, na verdade, esses quatro. Eu entendo sim, mas eu escolhi a prosódia por conta do contexto. Eu queria ir pelo caminho da pragmática, né? Não tem muita pesquisa sobre prosódia, morfologia. Sim, eu posso ir por esse caminho também, pesquisar isso, fazer uma análise disso. Mas eu queria muito focar nesse caminho da prosódia. Por exemplo, eu falo para um estudante, você já começou a estudar? Ele responde, não, dessa maneira, né? Ah, mas hoje, 2 horas da tarde, vamos estudar? Vamos explicar para o professor André, por exemplo, sobre isso e tal? Ah, então, tinha alguns estudos atrasados e tal, mas são assim, uma conversa, percebe que não é uma conversa muito cheia de detalhe, é uma conversa mais resumida, nesse âmbito da gramática, o surdo, ele é diferente um pouquinho esses detalhes, né, do ouvinte que precisa explicar. Então, eu achei esses estudos da fonologia, da léxico, bem mais básico. Agora, eu queria ir por esse caminho da pragmática, porém, em situações diferentes de conversação, para focar na prosódia. Eu queria aprofundar nisso. Bom, você percebeu que a formalidade e a informalidade da prosódia
O que você percebeu dentro da prosódia? Ó, um exemplo vou dar. Percebi, assim, só um filme assim que eu pesquisei, tá? Da Priscila, um vídeo. Quando ela estava sinalizando ali na UFSC, que ela tinha uns sinais mais fechadinhos, não era muito aberto, não. Era mais uma conversação, né? Era uma interação ali de perguntas e respostas, né? Agora, numa live mais interativa, é mais natural, aqueles sinais mais abertos, espaçados, muito espontâneo, né? Não fica ali preso a detalhes, né? É uma coisa que as duas pessoas, elas vão chegando a conclusões rápidas ali sobre o assunto. Agora, na formalidade, eu percebi que existe mais detalhes, né? Então, eu queria entender nessa formalidade ou informalidade, né? Então, também até a posição do corpo ali, né? O corpo humano, como que ele se movimenta, o jeito, né, do corpo, muda também conforme a situação. Então, é por isso que nessas metodologias que eu expliquei, eu percebi que existe uma mudança conforme a influência ali, né, que sofre na conversa. Então, parece que tem muita influência também sobre seguir regras, né, e falta regras ali específicas, está sempre em textos, né, sobre formalidade e informalidade, o que é formal, o que é informal. Então, existe parece que está meio mesclado ainda essas características, por isso que eu queria pesquisar. Eu percebi que também você explicou o conceito sobre a prosódia, né? Por exemplo, o autor Zimmer, ele tem ali uma variação fonológica, ele explica, né? Por exemplo, a posição ali dos sinais, né, que sofre uma influência, sinais mais abertos, sinais mais fechados, por exemplo, as pessoas podem não ver, mas sentado, né, fazendo um debate, parece que já é mais aberto, assim, é normal. Mas você acha que isso se aplica à prosódia? Eu tenho minhas dúvidas, né? Precisaria entender melhor o conceito do que seria essa prosódia, como ela se aplica, o que aplica ou não, né? Porque esse autor, o Zimmer, ele fala desses níveis, né? De fonologia, morfologia, sintaxe, enfim. Então, você poderia tentar alguns, né, por exemplo, a fonologia, conforme a morfologia também. Eu acho que a prosódia em si, eu estou meio assim. Ah, sim, professor, vamos ver. Quem sabe futuramente eu posso mudar, né? Ele, sim, só uma diquinha. Gostei do sinal, professor. Também, eu gostei muito desse ator, porque ele explica, na verdade, não é que é informal ou informal, né? Por exemplo, formalidade, né? Graus de formalidade até informalidade. Por exemplo, essas três situações, né? O primeiro, né, que estava bem mais formal. O segundo era ali um grupo de estudo, né? E o terceiro era um debate. Não era nada informal esses três níveis, né? Mas não tinha o mesmo nível, existia sim uma variação ali que mudava, né, conforme a situação. Então, é importante você ver os graus de formalidade e informalidade nas situações. Sim, professor, por isso que eu não queria ficar preso ao exatamente o que é formal ou informal, né? Mas eu gostaria de ver igual a níveis de coloração, né? Qual seria o grau de formalidade? Então, eu estava lendo também seu trabalho ali, um outro autor, o Hodgson, ele fez um artigo em 1980. Ele fala sobre, por exemplo, uma variação da Libras, por exemplo, esse sinal assim de sacrifício, né? Ou com o dedinho. Ele fala sobre o uso do dedinho, pode colocar o dedinho para fora. Como que a pesquisa dele
colabora ali para uma mesma pessoa surda utilizar. Por exemplo, ele mudou. Ele usou três pessoas, né? São três pessoas íntimas ali, são amigos um do outro. Parece que são colegas ali, colegas de trabalho, né? Um deles ele não conhece. Ó, na mesma situação. Ele filmou cada um deles e fez uma análise depois. O que ele percebeu? Quanto ao uso do dedinho. Quando que se usa o dedinho? Quando tem intimidade. Também ele percebeu o quê? Parece que usa muito mais, né? Quando existe essa intimidade, usa muito mais esse dedinho solto ali, né? Pode ter duas vertentes ali nisso, né? De substantivo, né? Surdo ouvinte, por exemplo. Uma pessoa surda, um ouvinte, né? Substantivo ou adjetivo, que pode ser da identidade surda. Se o adjetivo for maior ali, né? Por exemplo, olha como ele faz com o dedinho, ó. Parece que ele aumenta o sinal ali, ao sinalizar surdo, né? Então, ele percebeu que quando há mais intimidade, usa-se mais o dedinho, solta esse dedinho. Então, é por isso que é importante você... você falou que vai escolher ali uma pessoa, ok? Então, compara com outra pessoa também, né? Uma pessoa que seja conhecida, um amigo, ou só um colega, porque pode sofrer influência. Tá? É verdade. Bom, tô quase no fim. É que eu percebi também ali no seu trabalho que você não falou nenhum. Você falou da Rony Silva no dicionário? Dicionário Rodrigues Silva. O dicionário dele explica. Ah, tá, professora, eu não coloquei no trabalho. Na verdade, o Rodrigues é da morfologia, né? Não seria o objetivo. Eu já coloquei alguns ali. Eu coloquei bem resumido, né? Porque senão não ia dar tempo. Ah, não, tudo bem. É que ele explicou que, por exemplo, tem já algumas pesquisas, né, sobre a formalidade e informalidade. Porém, a minha é mais, ela é diferente, né? Tem algumas pesquisas mais antigas, outras mais novas, né? Então, por exemplo, se a pessoa não conhece a área, né? Se é a primeira vez, né? É importante que ela conheça. Sim, as pesquisas eu achei ali falando, né, sobre a morfologia, né? Só que meu seminário, isso é muito curtinho, não tinha como colocar, ia ficar bem... Muita coisa, né? Por isso que eu resumi ali para colocar. Ó, só um último detalhe, tá? Na verdade, é uma diquinha que eu queria dar, né? Eu gostei muito do seu seminário, só percebi que falta a parte mais visual, assim, né? Tem muita escrita, né? Parece que colou ali algumas informações no slide. Ele é assim, professor, que eu tive que colocar alguns detalhes ali. Não dava para colocar, eu tive que respeitar o espaço do seminário. Mas está ótimo. Eu agradeço o convite e torço para que você continue nessa pesquisa. Parabéns. Eu agradeço também as opiniões do professor e a ajuda que o senhor tem me dado. Depois, por favor, manda o autor que o senhor comentou. Muito obrigada. Muito obrigada, professor, pelos comentários. Agora a gente passa para a apresentação da Vanessa Miro Pinheiro, que vai apresentar o seu painel chamado Estudo sobre a Variação de Numerais na Língua Brasileira de Sinais. Olá, Vanessa, bom dia. 15 minutos, tudo bem? Com 5 minutos eu aviso. Muito Deixa eu obrigada. trocar o intérprete, o Felipe, tá?
Só um momento. Estou fazendo um teste aqui. Ok, consegue me ver, né? Posso começar? Obrigada. Eu tenho um pouco perdido aqui com as trocas de slide, mas vamos lá, vou tentar. Bom, meu nome é Vanessa, esse é o meu sinal de identificação. Minha orientadora é a professora Karina, perdão, Angélica. Meu tema é avaliação sociolinguística e números da Libras. Primeiro, eu quero agradecer a todos que organizaram, fizeram toda essa organização aqui no Selim para a apresentação do meu trabalho. Então, na introdução, na verdade, eu já havia pesquisado antes, na pós, na UFRJ, e escolhi a disciplina, no artigo com o tema sobre avaliação linguística de numerais, na língua de sinais da Nova Zelândia. Eu me interessei com esse artigo e fiquei pensando. Se fosse comparar aqui com Libras, né? Tem como fazer? Existe essa pesquisa aqui no Brasil, né? Não, não tinha. Então eu comecei a interessar e fazer essa pesquisa aqui no Brasil. Então a justificativa é devido a esse artigo, né? Eu quis me aprofundar nesse estudo porque aqui no Brasil, na Libras, existe pouca pesquisa. Tem pesquisa sobre língua de sinais, a linguística, tais pontos, sobre fono. Mas, assim, o foco, né, era um pouco difícil. Então, tem que aumentar uma pesquisa mais focada aqui na Libras, porque a Libras, ela tem história, né? Então, eu fui testando para o mestrado continuar, então, ir buscando mais informações. Então, objetivo geral é analisar, né, as variações de numerais no Brasil, porque eu moro aqui no Rio, e aqui no Rio tem algumas regras de numerações de três tipos diferentes. Por exemplo, números cardinais, né? Número quantitativo e numeral ordinal. Isso aqui no Rio tem essa diferenciação de configurações. As configurações são um pouco diferentes de um para outro. Mas no Brasil todo não é igual, não é da mesma forma. Então precisava fazer essa análise, né? Alguns estados é parecido com o que a gente usa aqui no Rio, outros não.
Os que não usam essa regra, usa uma configuração para tudo, para as três regrinhas. E no mesmo sistema numérico. E também, o meu foco principal e objetivo são o número, por exemplo, o número 1 e número 1. Existe diferenciação. Por exemplo, o número 100, existe uma forma e outra forma de fazer. Esse foi o meu foco na pesquisa. Porque em São Paulo, de São Paulo para baixo, né, até o sul, né, os estados até o sul, usa-se apenas um sistema numérico na configuração da mão. E mais para as três regras, usa, por exemplo, 1, 2, 3, dessa forma que estou fazendo. Todos cardinais, né? Para tudo, por cardinal, ordinal, para tudo. Essa forma que eu estou fazendo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essa forma de fazer o 10. Mas existe um outro lado. Depois do 10 vem um 11. E aí eles fazem dessa forma. Eles não usam o 11 da forma que eu fiz agora, né? Na sequência de numeração, a configuração acaba mudando, principalmente de São Paulo para baixo, até o sul, né? E eu comecei a fazer uma pesquisa, quero fazer essa pesquisa para entender o porquê. Também fazer um comparativo com o dialetal, né? Entre os estados, para tentar descobrir, principalmente essa questão da configuração da mão. E também identificar de onde veio, né, esse sistema numérico, esse 1 ou esse 1. De onde veio, como começou, fazer essa pesquisa também. Na fundamentação teórica, o principal foi 3. Área linguística de sinais, também área fonológica e também variação linguística. Essas três áreas têm autores diferentes, né? Por exemplo, sinais linguísticos tem Stokoe, Pader, Brentari, Bakker, e outros. Na área linguística, né, de sinais aqui do Brasil, é muito pouco pesquisa, é tudo muito novo. Mas a história da Libras é antiga e não teve nenhum registro, né, sobre isso. Então, na área fonológica, tem também diversos focos, né, que tem a ver com a questão da enumeração na área fonológica. Também diversos autores, Stokoe, Kliman e Bullitt, Liddell, Johnson, Batison, Fishburg e diversos outros. Mas nessas áreas, né, de sinais e fonológicas, tem diversos autores, mas focado em numerais, não tem. Então, eu quero desenvolver essa pesquisa aí. Na variação linguística, tem uma básica pesquisa de Labov, junto com o autor Reindert e também Herzog. Todos conhecem a questão de variação linguística, que tem a ver um pouco nessas três áreas aí de forma básica, e eu quero ver no mestrado. Essa parte já comentei. Agora, na metodologia. Na metodologia, no ano passado, teve uma disciplina da Unesp sobre linguística na língua de sinais. No trabalho final, teve dois tipos. A resenha, né,
tudo que foi estudado nessa disciplina, ou sinais próprios de onde a gente mora, né? De diversos locais que os alunos moravam. E aí as pessoas foram jogando diversos sinais, mas os principais, por exemplo, família, cor e numerais. Então, aí eu aproveitei para focar e colher esse trabalho final sobre a disciplina do ano passado, em numerais. Já comecei a fazer um pouco de análise, ainda está em desenvolvimento, porque eu comecei há pouco tempo, né? Então eu vou ir buscando essas análises de numerais de diversos estados do Brasil para poder continuar. Mas as pessoas, quando foram colocando essas informações nesse trabalho final, tinha pessoas tanto ouvintes quanto surdas. Mas o meu objetivo é focado nos surdos, porque os surdos usam a língua de sinais de forma muito natural, então por isso eu quero identificar isso e tentar separar vários vídeos, né, que os alunos postaram, tanto de surdos quanto de ouvintes. Eu tenho que fazer essa separação e depois focar nos numerais que os surdos traziam, né? Ainda não comecei essa análise, mas é isso que eu vou começar a fazer. E como que eu vou analisar? Vou analisar e colocar numa tabela do Excel para poder verificar de forma mais detalhada, de forma melhor a configuração, como que o surdo usa. Também ver a comparação. Oi, com licença, faltam 5 minutos. Obrigada. Ok, muito obrigado. Pode voltar para o slide, por favor. Obrigado. Então, aproveitar essa análise, essa pesquisa que já tem de numerais na Nova Zelândia também, e fazer esse comparativo para ver se dá para fazer um trabalho igual, porque lá em Nova Zelândia, as pessoas, eles utilizam, por exemplo, eles têm um tipo indígena, e também tem de brancos, né? Então, eu quero ver aqui no Brasil se os surdos usam também, independente de ser branco, preto, índio, japonês, não importa, mas cada estado tem sua variação, né? Então, no encaminhamento, discussões, eu vou explicar antes que, como eu havia dito, a pesquisa está bem no início, mas eu espero, né, que o resultado seja bem positivo, né? E também quero saber de onde vê esse sistema de numerais, né? Com uma configuração e outra configuração. A gente sabe que a Libras veio da França, né? LSF. Mas eles usam sinais numerais assim, como eu estou fazendo. E aqui no Brasil, no Rio, por exemplo, usa também dessa forma: 1, 2, 3, 4, 5, né? E o 5, esse 5 veio de onde? Também fazer uma pesquisa: de onde vem esse 5? De São Paulo até o Sul, né? Nos estados, usa já 1, 2, 3, 4 dessa forma. Mas por que teve essa diferenciação desse 1 para esse 1? Por que de São Paulo para baixo tem essa diferença? Então, tem essas questões, às vezes por associações de São Paulo, também de várias campeonatos com a Argentina, Uruguai, talvez foi uma influência que trouxeram de países de fora. E aqui estão tá minhas referências, né? E chego no fim da minha apresentação. Muito obrigada, Vanessa. Parabéns pela apresentação. Agora eu passo a palavra para o professor André, mais uma vez, para ele arguir o seu trabalho. 25 minutos, professor, como da outra vez. De novo, primeiro eu gostaria de agradecer, Vanessa, e também a Angélica pelo convite de hoje aqui no debate, na análise. Achei muito interessante o tema, é um tema importante.
Eu também lembro que o ano passado, eu junto com a Angélica, a gente criou uma disciplina, né, que tinha surdos e de diversos estados do Brasil com essas atividades, e a gente estava bem ansioso, querendo ver como que seria essa variação, tanto na família, cores e numerais. E aí você começou aqui, parabéns, tomara que consiga avançar e dê tudo certo. Eu, assim como o Isaac, eu vou fazer mais uma troca de ser bem informal, a gente vai conversando aqui tranquilo, tá bom? Eu percebi que sua apresentação foi ótima, mas dá para melhorar. Como? Por exemplo, você mostrou o autor ali na introdução, né? O autor. Aí depois você procurou um conteúdo e não encontrou. É que tinha um projeto, tinha que ser um resumo. Sim, então se na introdução tinha alguns autores, ok, e o conteúdo ele tem que estar de acordo com esses autores, sabe? Porque, por exemplo, igual você falou sobre Padém. Eu fiquei curioso, queria saber qual que era o artigo, qual que foi. Sabe que você procurou e não encontrou. Ah, eu posso te mandar, professor. Também, você comentou sobre Nova Zelândia, né? Foi importante sua pesquisa, porque você procurou e não encontrou, né? Então, precisou mesmo, né? Então, colocar o parênteses, assim, do autor, né? O ano precisa. Ah, sim, é de um evento de Florianópolis que teve um livro azul, é o número 9, não sei se você conhece, conheço, conheço. Então, foi um artigo que estava dentro desse livro. Então, eu acho que o autor, ele se chama, sim, é o Mac, eu tenho aqui o nome. Isso, ele mesmo, professor, é o Mac, isso. É uma mulher, Rachel. Não, eu não sei se é mulher, se é um homem. Ah, porque tem um livro que acho muito importante para sua pesquisa. É o livro que três autores. Eu vou te mandar depois. O nome é Copal, Copal, Casbin e Zeschen. São livros que falam sobre família, numerais, também cores, diversas partes do mundo. É importante, porque dentro do livro tem partes do Japão, China, Espanha, tem vários locais, né? Então dá para você verificar e pode ajudar na sua pesquisa, pelo menos o básico da teoria, tá? Ok. Outra situação sobre o objetivo, né? Na verdade, eu fiquei um pouco confuso, porque assim, primeiro você explicou, né, o que você vai analisar com relação aos numerais, sobre o cardinal, sobre ordinais. Ok, mas depois, no método, você vai usar o artigo que os alunos foram mandados na matéria, né? E esse não tem esses tipos, né? E aí, como que vai ser, né? O que que faltou? Tentar atualizar, né? Ah, é verdade, professor. Então, uma ideia, você tinha um objetivo. Então, no começo do mestrado, ok. Aí, quando teve essa proposta, aí você tentou aproveitar o artigo, mas aí você tem que atualizar então isso, né? Precisa atualizar, porque nesse conteúdo não tem o que você quer, é só focado nos cardinal, no cardinal, né? Só isso. Entendeu? E também, lá no nesse artigo não está num contexto. Você sabe que é um sinal, é verdade, eu concordo. Então não tem um contexto, é impossível você saber qual que se aplica, né? Igual você explicou que no Rio tem essa forma de fazer o outro um em contextos diferentes. Mas ali na pesquisa é diferente, que é só um sinal, é impossível você identificar isso. Então, com relação ao artigo, você tem que
dar uma alteração ali no objetivo, tá? Ok, obrigado. Também, eu verifiquei no que você falou algo muito importante. Você leu mais sobre variações, né? Os tipos, por exemplo, na fonologia e também na lexial. Um e um, né? Uma forma de fazer. A minha suposição, não sei se está certo, se está errado, tá? Parece que essa forma de fazer um e essa forma de fazer um são sinais diferentes. Porque a configuração é diferente, né, um do outro, certo? Então, pode ser. Parece que a variação de lexical, lexical, né, de um para o outro. Também o 2, né, essa forma e a outra forma. Mas o 3 já é assim, né, já é próximo. Então, às vezes tem uma dúvida, a gente fica dividido, né? É uma questão de posição, comparação, né? Também, por exemplo, 7 e 7, né? 8 e 8. Então, parece mais fonológica, né? Então, é importante o quê? É você verificar como que os surdos são, né, naturalmente fazendo e tentar separar essas variações fonológicas de variação lexical. Se tiver esse meio termo aí, né, é difícil de separar, mas como que você vai fazer, né, para poder verificar essa... Mas aí você disse também que vai tentar descobrir como que foi, da onde veio, né? Por exemplo, esse 5, de onde que veio? Mas no artigo, dá? Com esse conteúdo que você tem, dá? Não dá, não dá, é verdade. Parece que isso é uma outra pesquisa. Então, você precisa tomar cuidado, porque sua pesquisa tem um foco na variação, é só isso. De diversos estados. Mas de onde veio, aí é um pouco mais complexo, porque você tem que se aprofundar mais, em verificar outros artigos, registros, filmes, vídeos antigos. Então, pode ser que no doutorado, sim. Mas agora no mestrado, não. Foca só na variação desse mesmo conteúdo que você já tem, tá? Ok, obrigado. Outra coisa é sobre a questão da metodologia, né? Teve um momento que eu vi, né, na sua apresentação, que eu senti falta de detalhes, por exemplo, desses principais aqui, os 3. Da onde você pegou o artigo, né? Na sua explicação você falou, ok, mas ali na apresentação não teve. No outro ponto, as pessoas, né? Eu sei que você ainda está desenvolvendo, mas precisa saber quantas pessoas, né? Ah, sim, eu tenho isso aqui. Quer ver? Seriam 43 surdos, isso eu já separei. Então, você sabe se é mulher, se é homem? Isso eu não separei ainda, não. Ok, então, por estado, você sabe quanto já? Sim, estado não, na verdade, por região. Ah, ok. Norte, 1. No Nordeste, 18. No Centro-Oeste, 2. No Sudeste, 18. No Sul, 5. Que você falou que vai tentar ver variações de diversos estados, né? Mas Norte só tem um. Essa é a dificuldade. Então, talvez tenha que atualizar o seu objetivo, porque não tem como... com uma pessoa só no Norte, como que você vai saber a questão de outros estados, sabe? Tem em Rondônia também. Em Rondônia só esse lugar. Então, precisa ver essa questão importante, porque antes você vai analisar quantas pessoas, né, quais estados, pode criar uma tabela, né, e colocar assim, vou fazer. Por exemplo, eu, você e depois a Angélica pode fazer uma reunião, né, para determinar qual que vai ser o foco. Vamos focar no sul ou não sei, né, só um exemplo. É importante você analisar antes, tá bom? Ok. Também
Também é importante o quê? Que nem você explicar o passo a passo, né? O André, a Angélica, Thiago e outros, né? Igual antes na disciplina, a gente já preparou no PowerPoint, né? Esses temas. Tema da família, tema de numerais, um tema de cores. Nesses três, a gente usou imagem, né? Imagem e o gloss. E para o surdo ver, e aí já ele tem a ideia dos sinais. Mas número, por exemplo, um, só não tem imagem, né? Então é importante você explicar qual uma estratégia, né? De fazer essa coleta, tá bom? É importante. Tá bom, ok. Também é importante você explicar o passo a passo, sabe? O seu passo a passo. Também, que nem você entrou no Google Drive, né? Isso, você baixa lá, ok. Aí depois separei surdos e ouvintes, quantos surdos, tinha TLC, né? Autorização, tinha tal. Preciso explicar detalhes de como que foi todo esse seu passo a passo, tá bom? Ok, obrigado. É só isso, só isso. Você tem alguma dúvida? Não, não, tá tudo ok, tudo ok. Muito obrigada pelas sugestões, complementos que vai ajudar. Olá, bom dia a todos. Olá. Podia colocar o Isaac também? Eu gostaria de fazer uns comentários. Ah, legal. Bom, primeiro eu queria agradecer muitíssimo ao professor André Xavier pelas contribuições. O professor já há muito tempo que acompanha o trabalho aqui dos meus alunos. E Vanessa e Isaac estão iniciando. Eu acho que, assim, André, você tocou em questões que são muito importantes e que a gente precisa estar muito atento, que é a questão da metodologia, né? Como a gente precisa tomar essas decisões metodológicas, isso precisa estar muito claro e justificado, né? Porque fazer desse jeito, quais que são as hipóteses, né? Como que a gente vai amarrando a questão da teoria com a metodologia para atender os objetivos da pesquisa, né? Em relação à pesquisa do Isaac, eu acho que esse trabalho, né, que você citou é Zimmermann, né? Eu acho que é uma coisa que o Isaac a gente poderia considerar de ampliar essa questão de não ficar só na prosódia, né, mas olhar outros níveis. E assim, na verdade, a questão do corpus é um problema, né? Porque assim, os corpus que a gente tem acesso, né, corpus da UFSC, por exemplo, parece mais formal, mas não é, porque é uma situação um pouco assim, é mais. Acho que é mais monitorada do que se a gente pudesse pensar de formalidade em formalidade. Mas assim, me ocorreu que eu acho que vai ser inevitável para o Isaac que ele vai ter que produzir os seus dados, né? A gente tem muitos surdos acadêmicos no Brasil ministrando aula. Eu pensei muito no projeto NURC, né? Que gravou aulas, né, de pessoas em diferentes estados brasileiros. Talvez a gente pudesse pensar, assim, porque ele está iniciando agora, ele tem 4 anos, então, assim, ele tem tempo, né? NURC. É Projeto da Norma Urbana Culta. E eles gravaram isso no início da década de 80, né? E a gente não tem nada assim em língua de sinais, né? Porque são situações formais, surdos ministrando aula, palestras, né? E são pessoas que a gente poderia gravar em situações mais informais, né?
Então, eu acho que é algo para a gente pensar. Não é algo fácil de fazer, mas precisaria pensar, porque no corpus que a gente tem acesso, realmente eu acho que vai ficar muito difícil de conseguir chegar a esse resultado aí que o Isaac quer mostrar, né? Em relação ao trabalho da Vanessa também, eu agradeço. Acredito que a gente também precisa afinar e refinar essa metodologia e a gente vai ponderar aí essas questões e com certeza vamos nos reunir, né? Porque agora você, inclusive, é oficialmente já o co-orientador do trabalho, então a gente vai poder refinar aí para poder aproveitar esses dados, né? E para também atender aí os objetivos da Vanessa. Então, agradeço muitíssimo, mais uma vez, sua disponibilidade. Agradeço aos intérpretes, o Felipe e a Sara, a Karina pela mediação, a Eliane, que está aí nos assessorando na parte técnica. E agradeço também a organização do Selim. Falo que a gente... Foi um Selim muito tranquilo, assim, por questões de acessibilidade. Deveria ser sempre assim, mas a gente sabe que não é, né? Então, gostaria de agradecer, porque foi um esforço aí da comissão para organizar os intérpretes, né? Eles tiveram tempo para conversar com os alunos antes, combinar os sinais e tal. Então, isso é uma coisa que dá uma tranquilidade para a gente, né? E não sei se o André queria comentar algo. Eu vou falar, porque aí eu vou fazer mais rápido. Bom, mais uma vez quero agradecer a Angélica pelo convite, né, e parabenizar o Isaac e a Vanessa pelo trabalho que estão desenvolvendo, agradecer aos intérpretes e à comissão organizadora do Selim. E a respeito do trabalho do Isaac, eu acho que, sobretudo porque está bem no começo, o melhor é que ele seja mais aberto, né? Assim como o Zimmer, ele olhe para diferentes marcas que possam indicar os diferentes graus de formalidade, em vez de focar exclusivamente na prosódia, né? Sobretudo porque essa é uma área bastante densa, assim, bastante complexa, né? E há pouquíssimos estudos sobre prosódia de línguas e sinais de uma forma geral. Então, é como se ele tivesse que fazer duas coisas ao mesmo tempo. Como se ele tivesse que estudar a prosódia da Libras e ver de que maneira a prosódia está marcando, né, esses diferentes graus de formalidade. Então, talvez algo mais exploratório, que olhe para diferentes... enfim, marcas, seja mais interessante, sobretudo no começo. E aí, à medida que ele for avançando na análise dos dados, ele pode, eventualmente, decidir que vai olhar para uma coisa mais específica, né? Bom, e em relação à Vanessa, é basicamente a mesma coisa. Acho que é só uma questão, realmente, de acertar os objetivos de acordo com os dados que ela tem, que, infelizmente, não permitem que ela... aos voos muito altos, né? Porque são formas de citação, a gente tem um número limitado de surdos por região e por estado, então isso acaba impedindo, né, um estudo sociolinguístico estrito senso, né? Então, se ela fizer uma boa discussão sobre variação fonológica, variação lexical, enfim, eu acho que já vai ser uma contribuição bastante grande para a área. Como é um mestrado, né, André, a gente tem essas limitações porque de tempo, né? Mas no futuro, né, dependendo dos resultados, a gente pode até pensar. Na verdade, o que a gente precisa é de um banco de dados, né, que pudesse pegar as regiões, que tivesse esses fatores controlados, né? Quem sabe no futuro, né, a gente vai ver isso. Mas muito obrigada, André, mais uma vez. E eu queria fazer uma foto. Aí a gente podia fazer uma foto com o Felipe, aí depois a Eliane podia trocar e colocar a Sara para a gente ter com os dois intérpretes.
Então, peraí que eu vou fazer essa com o Felipe. Só um minuto. Aí, Eliane, pode trocar e colocar a Sara, por favor. Obrigado, Felipe. Aí vai entrar a Sara. Vamos lá. Deixa eu ver se deu certo. Deu. Obrigada também, Sara. Bom dia a todos. Obrigada, Karina. Parabéns aos meninos. E até a próxima.